Muito boa tarde a todos. Está no ar mais uma edição do nosso novo quadro Café com Entrevista. Aqui mesmo, dentro do programa Lagoa Mais, sendo feito sempre dentro da nossa Polaquitos, nova confeitaria, cafeteria Polaquitos, que vem fazendo um grande sucesso já aqui em Tapes nas primeiras semanas de atuação. E você já sabe, o Café com Entrevista recebe sempre personagens, personalidades aqui da nossa cidade de Tapes para falar sobre a cidade, bater um papo sobre empreendedorismo, analisar também o nosso cenário atual. No primeiro programa, a gente recebeu o Rafael Fernandes aqui, que analisou o cenário do empreendedor aqui na cidade de Tapes, e hoje a gente vai conversar com o Guilherme Schinoff. Eu, Voltaire Santos, recebo o Guilherme Schinoff para tomar um café, primeiramente para tomar um cappuccino aqui comigo, um saboroso cappuccino aqui comigo na cafeteria Polaquitos, e também para analisar algumas questões que estão acontecendo aqui no nosso país. O Guilherme Schinoff atualmente é chefe de gabinete da Prefeitura de Tapes. Tem grande experiência, por exemplo, na coordenação de campanhas políticas. Foi o grande coordenador ao lado dos seus colegas das últimas duas campanhas da vitória do PDT aqui em Tapes. E a gente vai bater um papo também sobre política, analisar tudo que está acontecendo. Primeiramente, Guilherme, já tá bom o cappuccino, hein? Ah, muito bom, hein? Bom mesmo. Muito bom mesmo. Guilherme Schinoff, estamos vivendo um momento de polarização. Tu és uma figura já ligada ao PDT há muito tempo. Defende as ideias do Ciro Gomes, as ideias democráticas. Como é que está analisando essa eleição para presidente? É uma eleição que nos apresenta Bolsonaro como um cara extremamente adorado nas cidades do interior, com carreatas, é um movimento que surgiu. E outros candidatos surgindo, como Ciro Gomes, apontando agora na segunda colocação, o próprio Haddad apresentando crescimento. No segundo turno, a gente vê que o Bolsonaro acaba perdendo para o Ciro, perde até mesmo para a Marina Silva. Como é que está vendo toda essa polarização, uma eleição muito forte também nas redes sociais? Como é que está analisando esse cenário enquanto a gente toma esse café aqui na Polaquitos? A beleza do processo democrático, né, Voltaire? Isso é o processo democrático, é o direito de escolha e de livre opinião, né, de todo mundo. Hoje eu enxergo uma grande polarização nessa eleição, né? A gente vê um lado Bolsonaro, do outro lado os contra-Bolsonaros, que até não tem uma definição tão grande, né? Então, eu acredito que essa eleição vai ser bem polarizada, que agora esses 10 últimos dias de campanha vai despontar algum candidato que vai ser o adversário do Bolsonaro real. E que essa eleição vai ser bem polarizada e vai ficar aquele lado, vai ser o direita contra a esquerda na realidade, sabe? Como a gente vê em outros países, eu acredito que vai virar aqui, vai ir por esse lado da trajetória. E a gente vê um movimento muito forte pró-Bolsonaro e agora tem saído um movimento muito forte contra o Bolsonaro, até um movimento de mulheres aí, que é muito incrível, né, que elas estão se mobilizando através das redes sociais. Então, para quem analisa bem as redes sociais e vê os perfis, a gente vê que essa é uma campanha que ela está sendo muito grifada pela rede social. A maior manifestação, a gente não vê carros de som na rua, a gente não vê aquela panfletagem forte, a gente não vê aquele bandeiraço. Ela está se dando mais através das mídias sociais, que é o futuro das campanhas, né? A última eleição municipal já foi muito forte isso. E eu analiso aí, eu tenho um certo receio, um certo medo aí do que pode acontecer com o futuro do Brasil. Mas eu vejo aí que vai ser que é uma eleição polarizada, o quadro é polarizado mesmo. Dentro dessa tua experiência, já coordenou diversas campanhas, já foi protagonista, já foi militante, já participou de diversos setores na coordenação de campanhas políticas, que é um sistema democrático, a gente prega aqui sempre a paz. Cada pessoa tem seu partido, tem seu candidato, mas todos podem conviver numa boa, isso que é o mais bacana da democracia. Pela tua experiência, deve acontecer um crescimento do Ciro ou mais um crescimento do Haddad? Quem tu acha que deve ir para segundo turno com o Bolsonaro, dentro da tua experiência, essa análise? Conforme as primeiras pesquisas, hoje, se a gente for analisar, faltam 20 dias para a eleição. Eu não acreditava no crescimento do Haddad, eu não acreditava naquela transferência de votos do Lula para o Haddad, né? Analisando essa última pesquisa, eu vi que está sendo transferido, que eles estão conseguindo. Estão fazendo um trabalho de mídia muito forte, onde o nome do Lula aparece em tudo vinculado ao do Haddad, né? Então, Lula é Haddad. Isso é tudo, é na rede social deles, é o que está acontecendo, né? Eu não acreditava nessa transferência, mas tô vendo o que está acontecendo. Mas não enxergo o Haddad como o candidato para combater o Bolsonaro nessa regra. Porque o Haddad no segundo turno ele vai perder fácil para o Bolsonaro pelo antipetismo, né?
criou um antipetismo muito forte no país, e esse antipetismo ele é uma corrente mais forte do que na realidade tu escolher outro ser Bolsonaro, outro ser PSDB, outro ser isso, é o antipetismo. Ele ficou muito forte, então eu acredito que o pessoal vai ter um pouco, que as esquerdas vão ter um pouco mais de consciência aí e pender pro lado do Ciro, que é um quadro que tem chances reais de ganhar do Bolsonaro no segundo turno. Isso eu falando pelo lado da esquerda, né, mas botei a minha opinião, como eu sou o eleitor do Ciro, né? Mas respeito aquele eleitor do Bolsonaro, tenho amigos bolsonaristas, até tenho evitado de discutir ideias radicais com eles, justamente porque respeito o direito de cada um. Mas então eu acredito que hoje, para vencer mesmo o Bolsonaro em segundo turno, somente o Ciro Gomes. Eu não enxergo o quadro do PT vencendo. Guilherme Schinoff, a importância da instalação dessa nova Polaquitos, essa padaria, confeitaria, a importância de ter um local no sábado, também no domingo, funcionando. A gente sabe que o Tapense gosta muito de aproveitar o fim de tarde, principalmente no domingo, gosta de dar uma passada no centro, gosta de vir tomar um café. A importância disso para a cidade. Eu e tu, Guilherme, a gente sempre falou, por exemplo, de Camaquã, que a gente analisa muito, tem parentes lá em Camaquã, eu também tenho minhas ligações lá com a cidade, e a gente sempre falou, poxa, que bacana quando o Roxo se instalou ali, se criou uma central de atendimento, até mesmo um ponto turístico, dá para dizer assim, sob o ponto de vista do serviço, e a importância agora de ter em Tapes a nova Polaquitos, a nova confeitaria, de ter esse ponto de encontro na tua visão também como tapense e como frequentador da Polaquitos. A gente sabe que tu gosta também de tomar um café, de sair para marcar uma reunião com o cliente, de sair com os amigos. Em primeiro lugar, né, quero dar os parabéns aí pro Roger, pra Valéria, e pro André, filho deles também, que está aí incansável trabalhando junto pelo empreendimento. Ficou um ambiente, um espaço muito legal. A gente vê que é um lugar clean, bacana, agradável de se vir tomar um café, né? Eu tive já aqui duas vezes. Agora, durante o feriado, eu vim com a minha mãe aqui, eu tava botado, né? Casa cheia, difícil até de arrumar um espaço para sentar. Mas dar os parabéns para eles, porque isso aqui ficou um lugar sensacional, ficou um lugar que a gente consegue sentar, tomar um café, até mesmo fazer um negócio, fazer alguma reunião, fazer um rapzinho, sair do trabalho, depois no final quer discutir mais alguma coisa, tu consegue sentar num espaço neutro. Então ficou muito interessante isso aqui, com certeza vai ser aí um novo point da cidade, já está sendo e vai crescer mais ainda. Do pessoal conseguir vir fazer aquela junção de amigos, comer um salgadinho, comer um doce, tomar um cafezinho, muito bacana mesmo. Tava bom o cappuccino, Guilherme? Muito bom, espero que esse aqui tu vá pagar a conta hoje, né? Claro, claro, por minha conta. Sempre os convidados do Café com Entrevista aqui recebem um cappuccino. Hoje não vou te dar um pão de queijo, porque daqui a pouco tu vai almoçar. A gente está gravando agora perto do meio-dia, rodando nesta noite aqui de segunda-feira. Mas em outra oportunidade quero te pagar uma torta, quero te dar um doce, quero apresentar mais beleza aqui da Polaquitos. Enquanto a gente entrevista, a gente aproveita também as delícias aqui. Essa é a proposta, Café com Entrevista. Porque quando a gente vai numa confeitaria, numa cafeteria, numa padaria, a gente conversa sobre a vida. Então eu vou te cobrar a torta fria deles aí, que é maravilhosa, hein? A próxima torta fria é por tua conta. Tá certo. Guilherme Schinoff participando da segunda edição do Café com Entrevista dentro da Polaquitos, edição especial aqui do Lagoa Mais. Primeiro foi o Rafael Fernandes, um grande abraço ao Rafael. Segundo, o Guilherme Schinoff, aliás, até por coincidência, são bem amigos ainda, né? Sim, eu e o Rafael somos muitos amigos, desde a época da UERGS, é, né? Desde que fizemos a universidade juntos ali. Então tá, Guilherme Schinoff, muito obrigado por participar aqui do Café com Entrevista, obrigado por trazer a tua experiência e análise aí pros nossos web espectadores da nossa Lagoa TV do Lagoa Mais, e até o próximo café. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. A padaria e confeitaria Polaquitos agora está de casa nova. Vai ficar localizada na Avenida Assis Brasil, num prédio amplo, atendendo o tapense com o mesmo carinho e com a mesma dedicação. Um novo prédio, mas com o mesmo estilo e o mesmo carinho com os tapenses.
A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça, pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp. 99677-8480.